Olha que tem uma entrada ali, ó. Sim. Tem duas, a pedra tá assim, são duas vias. Ó. É, dois carros. Ui. Amigos do bem, é pra terminar da capa dos amigos do bem, tá? Uhum. Tem um lugar ali que só é umas torres assim. Ali é outra torre. Tem outra ali, ó. Para aí. Parque das, Parque das Torres. Faz o zoom. Olha o dedo. Faz o zoom. Isso. Levanta o celular para dançar a...
mais importante. Onça ainda fica calada. Onça, raposa. Leão. Leão. Vale a falta? Também não. Como será? Não. Um camelo? Não. Onça, anta. Raposa. Também não. Dá pra ver? Não. Não. Ah, tem que ver aquela entrada, aquele canto que tem por aí.